Aí é turma do Fabuloso aqui na Cinelândia, aí, ó. Show de bola, galera. Chegou aqui animadão aí. Zoeira purinha, primeiro ano aí. Prepara o champanhe e prepara os fogos. 2015 é turma dos Fabulosos. Prepara o champanhe e prepara os fogos. 2015 é turma dos Fabulosos. Fabulosos! Fabulosos! Mais bonito, mais bonito. Porra, mais bonito! Pega essa fita, olha, pega! Olha, olha, o Fabuloso! Bonito, aí, Fabuloso aí, ó, show de bola aí, primeiro ano aí, já veio bonitão aí, ó. Aí eu vou dar uma palavrinha com cabeça aqui, ó. Beleza? Aí. Você que tá curtindo a gente aí, esse é o nosso primeiro ano, essa é a turma Fabulosos, o nosso tema é o Circo de Soleil. Foi um bate-bola feito com muito carinho, para nós curtirmos na paz do carnaval. Carnaval é cultura, o bate-bola é cultura, não existe essa de bola, bandeira, sombrinha e boneco. Carnaval é cultura. Os nossos representantes são o Cabeça, o Jorginho e o Vaguinho, que fizeram muito esforço para a gente estar aqui hoje. São o nosso primeiro ano, como nós falamos aqui. Então, bate-bola é cultura. Bate-bola é paz, não é briga. Tá? Fizemos esse tema do Circo de Soleil. É um tema difícil, não é um tema fácil. Tá? É um tema muito difícil. Então, foi elaborado um bate-bola com muito carinho para o primeiro ano. Tiramos onda. Tamo bonito ou não tamo? Tamo bonito pra caralho! Tamo bonito, tamo bonito. Não te merecendo as outras turmas, claro. Tem aí turma de 25 anos, 30 anos. Tamo chegando aqui na humildade com muito respeito a todas as turmas. Tá, todas as turmas, um abraço pra todos os cabeças de turma. A gente só vem pedir a paz no carnaval. Estamos aqui pra curtir o carnaval. Muito obrigado aí, vocês que estão curtindo a gente aí. Show de bola. Isso aí. Vamos ver o pessoal aqui. Vamos conhecer o pessoal da Fabuloso aqui. Fala teu nome aí. Matheus. Ó o Matheus aí, teu nome é Menazinho? Caio. Então, fala aí. É o Guilherme. É o Magu? É o David, pô. É o Luiz, mas é Fabuloso, é Luiz, Fabuloso, aí, Luiz não bebeu Fabuloso, nada ainda aí. Tá levando, pô. Tá levando, deixa eu falar. Então aí, ó, galera, é tudo aí, ó, apresentado aí, ó. Bonito, bonito pra caramba aí. Mostra essa casaca aí, mostra essa casaca aí, vira a casaca aí. Aí, casaca boladão aí, ó. Circo de Soleil, show de bola aí. Olha a sombrinha aí, ó. Então, ó, macacão aí, todos. Todos sublimados aí, macacão aí, ó. Ó a meia, toda coloridona aí. Show de bola. Toda cortada like. Então, é bem Circo de Soleil mesmo. Tudo em cima do tema aí de Circo de Soleil. Vamos que vamos, aí tem uma Fabulosa aí, ó. É uma sombrinha, é o melhor que tem. É uma bonita, é primeiro ano, mas nos conhecemos muito. Da onde é? Fala aí. Lá da Fazenda Botafogo. Então, o menorzinho mandou o recado aí, ó. Olha a sombrinha. Primeiro ano já tá assim. E tem o rap, tem o rap. Aí eu Vou subir. Prepara o champanhe e prepara os fogos. 2015 é turma dos Fabulosos. O Vaguinho Jorge em cabeça, ele vem na criação. Em 2015 nós vamos ser sensação. Na Fazenda Botafogo, onde tudo começou. Um abraço pros amigos que a nossa turma aqui fechou. Show de bola. E venha o grupo com a fantasia Circo de Soleil. Ok, obrigado ao grupo com a fantasia Circo de Soleil. Obrigado, muito obrigado. Vamos agora à nossa 14ª apresentação.